Boa tarde, turma 103. Hoje, terça-feira, dia 19 de maio de 2020. Aula de matemática. E a nossa aula de hoje vai ser bem divertida. Combinado? Mas primeiro você vai precisar do seu caderno de aula e fazer o cabeçalho da escola. Centro Educacional Líbano Brasileiro. Com a letra bem bonita em primeiro ano. Depois você vai colocar a data, dia 19/5/2020. Professora Rafaela. Aluno ou aluna vai escrever o seu nome e colocar em aula. Depois do cabeçalho, você vai escrever isso aqui, ó. Árvore, dois resultados. Tá bom? Árvore, dois resultados. E você vai fazer uma árvore, igual essa daqui, ó. Bem grande, tá? E dentro da árvore, você vai desenhar 10 maçãs. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Faça a maçã no tamanho que dê para colocar um número aqui dentro. Tá bom? Árvore, dois resultados. E a atividade começa assim. A tia vai escolher uma maçã. Escolher essa daqui. Tirei ela. Tirei ela. E aqui tem uma conta, 6 mais 8. E aí, vamos somar? 6 na cabeça, 8 nas mãos. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, 6 mais 8 são 14. Então, aqui na sua árvore, você vai colocar o número 14 aqui dentro da maçã. Tá bom? Número 14. Agora a tia vai escolher outra maçã. Vamos lá? Já vai escolher essa daqui, ó. Vamos ver? 10 mais 5. E aí? Ó, 10 na cabeça, 5 na mão. 10, 11, 12, 13, 14, 15. 10 mais 5 são 15. Você vai escrever o número 15 dentro da maçã. Vamos para outra? Vou escolher essa daqui, ó. Oito mais oito. Vamos lá? Oito na cabeça, oito nas mãos. Bom, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 8 mais 8 são 16. Você vai colocar o número 16 aqui dentro da maçã. O 1 e o 6, 16. Agora a tia vai escolher outra. 8 mais 1. 8 na cabeça e 1 na mão. 8, 9. 8 mais 1 são 9. Então você vai colocar o número 9 aqui, ó, dentro da maçã. É só para colocar os resultados. Vamos escolher outra. 5 mais 5. 5 na cabeça, 5 na mão. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 mais 5 são 10. Então você vai colocar o número 10 dentro da maçã.
Vamos para outra. 10 mais 1. 10 na cabeça, 1 na mão, 10, 11. 10 mais 1 são 11. Você vai colocar o número 11 aqui, dentro da maçã. Escolheu outra, hein? Tcharam! 2 mais 5. 2 na cabeça, 5 na mão. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 mais 5 são 7. Então, você vai colocar o número 7 aqui, dentro da maçã. É só os resultados. Vamos lá. Outra agora, hein? 10 mais 3. 10 na cabeça, 3 na mão. 10, 11, 12, 13. 10 mais 3 são 13. Então, você vai colocar o número 13 aqui, ó, dentro da maçã. Mais uma, hein? 9 mais 5. 9 na cabeça, 5 na mão. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 9 mais 5 são 14. Então, você vai colocar o número 14 aqui, ó, dentro da maçã. E a última maçã. 10 mais 8. 10 na cabeça, 8 nas mãos. Vamos lá? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 10 mais 8 são 18. Então, você vai colocar aqui, dentro da maçã, o 1 e o 8. E aí, gostaram dessa atividade? Foi bem legal e bem divertida, né, primeiro ano? Beijos. A tia ama vocês. Tchau.